duro, hein? Boa. Bom, vamos lá agora, né? Minha vez. Vou desligar porque... A última vez que eu fiz isso aí, eu fiz num algodãozinho, um feijãozinho. Na escola. Pra mim. É? No banheiro, pra ver. Abriu. Como é que chama essa cachoeira? Chegando na primeira cachoeira. Primeira cachoeira aqui, né? Porque a primeira é a do Sagui, a gente tá fazendo a rota inversa. Então, nós estamos fazendo a trilha completa, né? E começa por essa. É. Qual que é o nome dessa aqui? Oásis. Oásis. Cachoeira do Oásis. Oásis. Vou passar aqui, tá? Tem que atravessar ali, ó. Olhar o pezinho. Aqui não dá pra pegar cachoeira, né? Não dá? Não. Cachoeira lá. Bora lá, né? Oi? Arte. Legal. Vou fazer assim também. Pelada, né? Pega até a alma, né? Cuidado! Tchau, tchauzinho!